Galera, que é Darley da V8 Mecânica, você está assistindo ao nosso canal Plantando Oficina. Vim fazer aquele vídeo respondendo aos inscritos, vídeo rápido, vídeo curto e muito preciso, hein? Fiz um vídeo há um tempo atrás que é atuador hidráulico da embreagem, o melhor teste que você viu, que você já viu, testando o atuador hidráulico da embreagem ali. O Darlan falou o seguinte: meu Siena 2012, quando eu piso na embreagem, faz um barulho tipo de ferro com ferro. Já usei graxa, spray e nada do barulho sumir. Meu amigo, quando o carro tem atuador hidráulico, você pisa na embreagem e faz barulho de ferro com ferro, se for parecer um chocalho, alguma coisa assim, é o rolamento da embreagem que está com problema. Mas pode ser também o platô da embreagem que já foi para o espaço. Quase sempre é esses dois componentes, ou o atuador que deu problema, que vai dentro do câmbio, na maior parte das vezes, ou o rolamento do atuador, né? Ou o platô que está com problema. Aí tem que tirar para poder avaliar, beleza? Realmente não adianta colocar graxa nesses componentes. Eles, quando passa da vida útil, começou a dar defeito, já era um abraço, tem que substituir. Muito obrigado por assistir nossos vídeos. Se você não é inscrito, se inscreve aí e deixa sua pergunta que eu venho responder para vocês. Até o próximo vídeo.